Show de bola. Em cima não veio tanta coisa, não. Conseguiu mandar 15 metros. Vou cavar. É o facão que tá grande demais. Mais 15, mais 20. Nós vamos conseguir chegar lá. Vamos chegar. Deus quiser. Chegar na nascente do Guaporé. Deus quiser. É isso aí, pessoal. Tá explicado por que que você procura os pessoal da região. Procura lá na nascente do Rio Guaporé. Foto. Você não encontra, né? Tá explicado por quê. Só não vem. Show de bola, Juninho.